Este é Messi. É o perrito super estrela que se rouba os prêmios Oscar. Ai nanita mi panita ali tomar umas fotos que alguém. É o tremendo artista deleito a todos com sua impressionante actuação. Em la aclamada película Anatomia de una caída. Look pronto lo catapultou a la fama. Os meios de espectáculos filtraram informação que sua fortuna asciende a mais de 8.137.183 piezas de ponto. Pero com o éxito viene l'invidia. Não lo queriam em la alfombra roja porque sua ternura afectaria las votações. Pero Messi tuvo sua revancha. Tomei exigios de su Pink Floyd. Apesar de tener a todo Julio na palma de sua pátria. É o famoso actor Eva uma vida calmada e sana. No silício bem luzimos a la cabeça. Pero todos sabemos que lhe falta um Oscar em sua repisa. Concha de sua madre. Dêem-lhe todos os prêmios.